Oi, gente, tudo bom com vocês? Tô aqui para dar continuidade aos perfumes que a minha amiga mandou buscar em Portugal. E dizendo para vocês que qualquer dúvida, cliquem aqui no meu box de informação, que está o site da Boticário de Portugal, onde vocês podem entrar e adquirir esses perfumes que aqui no Brasil foram descontinuados, mas em Portugal ainda vende e pelo mesmo preço, tá? A gente está em euro, mas você passando para o real é o mesmo preço da Boticário aqui no Brasil, sendo que você vai pagar o frete, tá? Mas se você comprar acima de 3, eu acho que é super válido e vale muito a pena, principalmente para aquelas pessoas que querem ter esses perfumes que foram descontinuados aqui, mas que através do site vocês podem efetuar a compra e tê-los em sua coleção novamente. E hoje eu vim falar para vocês do quarto perfume que ela comprou, que é outra, que é a minha amostra, tá, gente? Que eu peguei com ela uma amostrinha e eu amei esse perfume, gente. É uma delícia, que vocês já viram aí no layout. Se trata do Insensatez, que muita gente se sente assim viúvo desse perfume depois que a Boticário resolveu retirar de linha, mas em Portugal você consegue. Vou falar agora as notas dele e o que aconteceu com essa maravilha na minha pele, tá bom? Vamos lá. As notas de saída tem bergamota, tem tangerina, tem mamão e tem abacaxi. Eu achei super exótico porque tem uma nota de mamão e é dificílimo encontrar essa nota em perfumes, mas nesse tem. As notas de coração são rosa vermelha, violeta, jasmim, lírio do vale e tem chá mate, chá verde, tá bom, gente? E as notas de fundo são notas amadeiradas e almíscar. Agora, gente, no contrário do Florata in Gold, que eu disse para vocês que tem uma nota de abacaxi que eu sinto, e eu sinto muito artificial, no caso do Insensatez, eu sinto abacaxi. Só que o abacaxi nele é uma coisa mais cheirinho de fruta mesmo, achei delicioso. É cítrica a saída dele. Eu sinto muito bergamota envolvida no abacaxi, mas com cheiro de fruta mesmo, que eu achei delicioso. E eu sinto muito, gente, muito chá verde. É como se fosse, imaginem, um chá de abacaxi. Delicioso. Eu achei ele muito diferente, achei ele muito sutil. Ele é muito dia a dia, ele é muito refrescante. Eu amei esse perfume, gente. É a primeira vez que eu experimento e eu senti tão gostoso, o cheiro tão gostoso do abacaxi. Nesse sim, eu sinto o cheiro da fruta, nada artificial, com cítrico da bergamota e aquele cheirinho delicioso de chá que dá uma certa. Deixa o perfume bem exótico. Eu achei mega diferente e muito gostoso. E como eu disse para vocês, bem dia a dia, que é um perfume assim maravilhoso, é um perfume coringa. Dá tanto de dia, tanto de noite, que não é aquele perfume invasivo, não agride. A fixação dele na minha pele, gente, foi muito boa. Mais de 6 horas para um perfume refrescante, que eu fiquei até meio assim, será? Mas realmente ele fixou por mais de 6 horas. E a projeção dele, gente, foi por mais de 3 horas. É um perfume refrescante, é um perfume super compartilhável. Eu achei extremamente unissexy, maravilhoso, cara de dia a dia, dá para enfrentar um sol maravilhoso que ele não desanda. E dá para usar tranquilamente à noite também. E acredito que à noite ele segure por mais tempo, tá bom, gente? Então é isso. Insensatez você encontra no site da Boticário de Portugal. Então está aqui no box de informação, gente. É só clicar, tá lá, www.oboticario.pt. Não é o PT, tá, gente? É o PT de Portugal. Tá bom? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado dessa minha dica para aquelas pessoas que se sentem viúvas do Insensatez, mas agora tem a oportunidade de tê-lo novamente na sua coleção. Então fiquem com Deus e até o próximo vídeo.